que foi, hein? Você tá me olhando por quê? Você quer me dar? Nossa, péssimo, hein? Que piada ridícula, meu Deus. Ah, mas você riu, tá? É, que tão ruim, a piada dá a volta e fica boa. Você não assume que você gosta das minhas piadas, hein? Olha, eu gosto de você, tá? Agora, se suas piadas vêm junto, assim, num combo, aí eu já não posso fazer nada, né? Mas eu vou te falar, até que eu gosto, tá? Desse seu bom humor. Eu gosto desse seu jeitinho. Que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, nada... Nada de importância, não. Ai, olha só, André, para, tá? De ficar escondendo as coisas pra mim. Tem dias que eu vejo você nesse celular aí, você fica sempre apreensivo quando eu chego perto. É, Ben, a gente precisa conversar. Eu venho procrastinando isso. Mas não dá mais pra enrolar, né? Meu Deus do céu, como assim? O que é que tá acontecendo? Você tá me deixando assustado, tá? Você lembra daquele concurso que eu fiz? Claro que eu lembro. Passei, até peguei uma das vagas. Mentira, sério? É. Mas isso é ótimo, por que você tá com essa cara então? É que só tem um problema, esse concurso é em outra cidade e eu não sabia como te falar. E você ia deixar pra me falar quando? Quando você estivesse com as suas malas prontas? Não, assim que eu achasse uma solução eu ia falar com você. Tudo bem, eu entendo você, tá? Eu sei, deve ser bem difícil mesmo. Mas sei lá, agora me bate um medo. Eu fico receoso, sabe? Bem, a gente vai achar uma solução. Confia em mim, você é uma prioridade pra mim. É, só se eu for com você, né? Quê? Mas e a sua faculdade? E as tuas coisas? Ah, a faculdade eu dou um jeito. Agora o resto não importa, André. Deus. Tá? A não ser se você não quiser também, né? Às vezes você não quer. Não, isso é claro que eu quero. Você acha que eu não vou querer você nessa nova fase da minha vida? Pai, a gente precisa conversar. Fala pra mim, André. Desde que você chegou, eu percebi que você tá inquieto. Aconteceu alguma coisa? Você lembra daquele concurso que eu estudei? Sim. Eu passei. Passou? Parabéns, meu filho! É. Você merece muito, cara. Obrigado. Mas é que não é só isso. Já sei. Tem toda essa coisa da mudança, de dinheiro, da distância. Me conta, o que está afligindo o seu coração? Pai, eu sou muito grato por tudo que o senhor fez por mim, mesmo eu sabendo que talvez eu não seja motivo de orgulho. Espera aí, que papo é esse? É claro que você é um orgulho pra mim. Você é meu maior presente, meu filho, meu amigo. Ah, tá bom, vamos lá. Eu queria falar com o senhor sobre o Ben. Eu sei, você vai sentir falta, não é isso? Eu sei que vocês dois são amigos. A gente é mais que amigo, né, pai? Você sabe disso. É óbvio que eu sei, desde o início. É, eu falo amigo, porque eu sei que você fica sem jeito. Mas eu sei muito bem o que vocês são. E quero que você conte comigo 100%. Tá? Você tá falando sério, pai? Sério. Inclusive, eu vou mandar uma mensagem pra ele agora, dizendo que tenho muito orgulho de ver vocês dois juntos. Pai, você não existe mesmo. Eu quero que você seja feliz, meu filho. Já tá. Vai dar tudo certo na sua nova vida. Thank you.
Caio, eu tô muito animado com essa nossa nova vida. Cidade nova. Com você, meu amor. Também tô animado. Com medo, né? Mas animado. Ah, mas medo de quê? Ah, amor, do novo, das mudanças. É tudo diferente pra mim, né? Mas vai dar tudo certo. Com certeza. Mas e essa casa aí que você alugou, hein? Onde é que é? Ah, deve ser aqui perto. A gente pode chamar um carro de aplicativo e vai. Eu fiquei tão animado com a casa que eu paguei logo 3 meses adiantado. Você é doido mesmo, né? Mas foi pela imobiliária, então passa segurança. Eu vou chamar um carro pra gente, tá? Engraçado, eu tô colocando um endereço, mas parece que não vai. Ué, será que a gente desceu no lugar certo? Às vezes é em outro lugar. Sim, eu coloquei aqui o endereço certo. Tá, então vamos pedir ajuda em alguém. Deve ter outro ônibus, sei lá. Sei. Vamos, sei lá, pedir ajuda a alguém. Acabando, finalmente. Ô, folgado, você vai ficar parado aí? Ah, tá falando comigo? É, você. Então, eu não vou ficar aí correndo de um lado pro outro, igual todo mundo aí, pra encher o bolso desses riquinhos que ficam andando pra cima, pra baixo de carro zero, enquanto a gente se mata de tanto trabalhar, pá. Ah. Se você não tá afim de trabalhar, pede pra sair, Roger. Simples assim. Você sabe que eu tô aqui com a da grana. E é só por isso. E você também. Exatamente. E é por isso que eu cuido do meu emprego. Claro. Afinal, deve ser muito caro bancar um filho playboy, né? Algum problema com isso? Eu? É. Eu não. Só que... Né? Eu acho que você investe muito nesse seu filho. Bota muita energia nesse filho, né? A galera comenta que ele faz corpo mole o tempo inteiro. Ah, rapaz, é moderninho demais. Eu faço o que eu posso. Cara, ele é um ótimo filho e merece. E me diz uma coisa. O que você quer dizer com... moderninho? Eu não posso levar vocês até lá. Até posso, mas ia ter que cobrar bem mais. Mas por quê? É tão longe assim? Esse bairro é bem afastado e é no meio do nada. Acho difícil vocês conseguirem transporte direto pra lá. Caramba, o que a gente faz agora? Tem alguma outra alternativa? Se vocês tiverem disposição pra andar. Tá, né? É, a gente continua, né? Nossa aventura. Uhul! Vai. Valeu, querido. Obrigado. Cansado. Ai, anda logo, André. Então chega logo pra descansar. Espera, eu não consegui nem dormir direito no ônibus. Eu tô com uma dor de cabeça horrível. Eu também não consegui dormir bem no ônibus, André. Só que assim, quanto mais rápido a gente andar, mais rápido a gente vai chegar também, né? Fica calmo. A gente toma um banhozinho gostoso. Pra você ficar calminho. Tá bom? Combinado. Mas onde é que é essa casa mesmo que você alugou? Então, eu pesquisei na internet. Eu vi isso da imobília. Ah, pelo menos vai ter onde a gente dormir, né? Sabe o que está aparecendo? Sabe aqueles reality show onde as pessoas mudam de vida completamente? Então, olha essa natureza. Olha essa estrada. Parece que a gente está vivendo uma aventura rural, você não acha? É, no limite. Ah, imagina. Sem fogão, sem internet, sem luz. Ai, Dani. Ah, meu amor. Sinceramente, eu não duvido nada disso não, tá? Pelo caminho que a gente já fez, eu acho que a gente vai morar dentro de uma oca. Tá, vamos seguir o nosso caminho?
assim. Ninguém nunca vê ele andando com as meninas por aí. Só vê ele pra cima e pra baixo com um cara. Você sabe. O povo fala. Seja mais claro. Então. Ele é gay. Isso realmente te importa? O que, que você tem a ver com isso? Desculpa. Não preciso estressar. Não preciso. A vida inteira eu lutei para proteger o meu filho de gente preconceituosa como você e vou lutar até o final. O que ele faz da vida dele não diz respeito nem ao pai. E você tem outras coisas para se preocupar. Comece cuidando da sua vida e sendo um cara menos imbecil. Bom, pelo que parece, eu acho que a gente chegou. Amor, isso é pegadinha, né? Não. É, tá um pouquinho diferente do anúncio, mas não tem nenhuma outra casa por aqui. Eu acho que só pode ser essa. Por que você não gostou, não ficou feliz? Não é isso. É só que, sei lá. Eu achei que fosse um lugar melhor, né? Olha, eu não quero ser chato, amor, juro. Mas a gente andou pra caramba. Seu trabalho fica no centro da cidade. Imagina, André, esse percurso todo dia. Você tem razão, eu sou um idiota mesmo. Ai, não, André, não é nada disso. Será que você pode me escutar um pouco? Ah, eu tô um pouco chateado agora. Comigo? Com tudo. Eu fui um imbecil de alugar essa casa no meio do nada. E a gente teve uma trabalheira pra chegar até aqui. Pior de tudo, Benny, você não tá feliz. Não fala isso, André. Eu só me assustei, eu pensei na nossa rotina. Nossa, você acha mesmo que eu não queria estar aqui? Eu praticamente larguei tudo, eu vim com a roupa do corpo. Ah, eu sou um idiota mesmo. Ai, para com isso, André. Vai. Sabe o que tem que fazer? Parar de ser impulsivo. Impulsivo não. Você cresceu com tudo, com empregada, com conforto. Eu só quis trazer você pra natureza, que é o que eu posso pagar. Tá. Se eu te falar que vai ser fácil, eu vou estar mentindo, né? Você sabe. Mas eu tô aqui. Não tô? Tem certeza? Amor, você tem que acreditar em mim, né? Tá. Ah. Você tem razão, deve ser o cansaço também, né? É. Vamos fazer assim, você mesmo falou que pagou 3 meses, né, aqui, adiantado. A gente fica aqui durante esse período e se realmente a rotina complicar, a gente arruma um cantinho na cidade. De repente a gente pode até pedir ajuda dos meus pais. Ah, engraçadinho, você acha que eu quero que você dependa dele? Nossa, mas que bobeira, pra que passar perrengue se eles querem e podem ajudar? Isso não faz nem sentido, André. Ah, você tem razão. Agora vamos entrar? Vamos. Mas você quer mesmo ir? Quero. Então vamos. Olha só esse quintal. Tem quintal. Tá bem ruim, né? Não, não é tão ruim assim. Se a gente arrumar direitinho, pode até, sei lá, deixar do nosso jeitinho. Vamos começar? Oi, filho. E como estão as coisas por aí? Tudo bem, pai. Tudo dando certo. Que maravilha, cara, saber disso. Ó, qualquer coisa me liga. Ah, é, eu tentei te ligar várias vezes, mas caiu na caixa postal. É que o sinal aqui, digamos que é um pouco complicado, mas tá tudo bem. Ok, tá certo. Ó, se precisar, já sabe. E manda um abraço pro seu namorado. Mas o que que você disse? Isso. Manda um abraço pra ele. Antes. Ah.
manda um abraço pro seu namorado. Tchau, filho. Te amo. Valeu.